Fala galera, tô aqui com o cantor Matheus Vargas, filho do Leonardo. Todo mundo conhece o Leonardo, né? Oiê. O cara que tem transa com um pincel. É. Olha como esse garoto é bonito. A gente para, a gente só tá falando com o personal. Bom, gente, a gente vai fazer um treininho do FT10, que é um treino intervalado de alta intensidade. O Matheus já tá acostumado comigo. Quanto tempo a gente já tá treinando? Uns 2, 3 meses. É, uns 2, 3 meses, né? E do tempo que você está treinando, você começou a treinar sério, você começou com uma alimentação legal, quantos você já perdeu? Cara, uns 11 quilos fácil. 11 quilos? Porque eu vou tentar gordir, né? Tiver tá com 90 quilos, nunca perdi. Agora eu tô com o quê? Uns 78. É, se der assunto, acho que é 79, né? Então acho que eu começo mais. Agora você já emagreceu, qual é o seu objetivo agora? Ah, é isso aí, o treino intervalado de alta intensidade faz para ajudar a definir o abdômen. Então, apesar de você não treinar o abdômen, quando você treina em alta intensidade, você consegue acionar alguns receptores ali, que a gente chama de beta-adrenérgicos, que fazem a lipólise, que é a queima da gordura. Então vamos pro treino, o Matheus já está acostumado, mas é, vamos arregaçar. Bora lá? Beleza. Isso. Pode fazer de frente aqui, ó. Vai começar aqui com o skip em alto, ó. Beleza? Isso. Vou marcar 20 segundos. Depois a gente vai fazer o escalador lá embaixo. Aqui. Boa. E depois, vou chegar. Beleza? Vamos lá. Vou marcar o tempo ali em cima. Prepara, vai! Vamos lá, 20 segundos. Você não fala como é que é, tá? Vai fazer 20 segundos direto sem descanso. Estou marcando ali, ó. 20 segundos direto sem descanso. Depois a gente passa lá pro escalador. Depois a gente vai pro chinelo. Prepara. Trocou, vai embaixo. Isso. Sempre lembrando de contrair bem o abdômen, para não sentir forçar o lombar, fazer sempre na máxima velocidade. É isso que vai fazer você ter grandes resultados no treino da FTDS. Mais 5 segundos. 3, 2. Aí, subiu. Vamos lá. Fechar. Ah, protegido durante o treino. Protegido. Protegido dos maus espíritos. Você vai aguentar, porque são 4 séries. 3 minutos de cada um. Na segunda eu tô morrendo. 4 minutos de treino. Vamos lá, 10 segundos. Quando ele tá filmando, ele vai tentar o sangue. Porque normalmente quando não tá, ele faz mais de boa, dá uma falta. Aí, jogou. Vai lá. Nossa, acabando, mas quando a gente faz no máximo 4 minutos.
é o suficiente aí para você fazer uma atividade aeróbica de mais ou menos meia hora. Aí, última série, vamos lá. Mas isso é importante que ele falou, se você estiver fazendo em casa, se sentir enjoado ou alguma coisa, para o exercício, descansa e depois volta. Tá? Não, você não. Você aguenta. Vai, lá embaixo. Vamos lá, vamos lá. Passa isso aqui, demora. Vamos. Acabando. Vamos lá. Clica no sininho para receber os próximos vídeos. Notificações, né?